Essa bola ficou ali com Wesley, a defesa vacilou, o Lincoln chegou, gol do Bragantino, Lincoln, o segundo gol do Bragantino no vacilo da defesa, aí o Lincoln dominou e mandou pro fundo do gol, olha só o vacilo da defesa. Marcinho, na linha de fundo, faz o cruzamento, raspou na área, o Lincoln, gol! Do Bragantino! Lançamento do Marcinho para o Léo Jaime, na área, chega o Bragantino, cruzou, Lincoln, gol! Dele, né? Quando ele foi contratado é para tirar o Goiás ali da zona, entre aspas, do rebaixamento. O Goiás nunca esteve entre os quatro últimos, mas rondava. Olha o Lincoln para fazer mais um gol. É o Lincoln, pé esquerdo! De pé esquerdo, marca aos 24 minutos do segundo tempo. Ali você vê de novo. Já se aproximou o próprio Otacílio Neto. Ele levantou na área para o Lincoln, subiu, tocou. Gol do Bragantino. Lincoln. Ele falou. Pode diminuir o time do Bragantino. Lincoln, um dos artilheiros do Braga e da competição. Para a bola, Lincoln autoriza, bateu, perna esquerda. Gol! Aí o Marcinho lançando lá para o Lincoln. Já na área, girou, pode marcar, bateu. Gol! Levantou agora. Agitou, Marcinho. Bola Romarinho. Levantamento, bola perigosa. Olha o gol! Gol! É de Lincoln, é do Bragantino. E o Lincoln fez mais um. Uma bola toda esquerda de futebol. E aqui para cobrança de falta, o Bragantino com o Marcinho, pé esquerdo, lançamento, Lincoln, desviou! Gol! Do Bragantino! De cabeça, Lincoln! Olha o Bragantino, virou, Lincoln, bateu! Gol! Bragantino, Lincoln, cruzamento do Andrezinho, chegou Lincoln de pé esquerdo de primeiro, um golaço, desempata de novo o Bragantino. Andrezinho recebeu, escapou na velocidade, lançou e o Lincoln finalizou com a perna esquerda no ângulo, marcando o terceiro gol aqui em Bragança. O Veiga olhou para trás para conferir o que é que o Marcelo está pedindo para ele. Partiu Marcinho, lançamento, desvio no meio do caminho. Gol! Do Bragantino! E é do artilheiro Lincoln! Aos 20.
da dentro da área. Cruzamento, bola pro Lincoln! Gol! Bragantino, 24 do primeiro tempo, cruzamento na pequena área, o Lincoln Coti. Portuguesa. Esse lançamento ali pro Lincoln, vacilou a defesa, Lincoln! Gol! Do Bragantino! Como Luiz Mário, bela passagem de bola aqui na direita para o Reinaldo, armou, cruzou na segunda trave, para o Lincoln, subiu, cabeceou para trás, olha o Romário, a bola vai entrando, tira a defesa com o Alex, voltou para Ciro Neto, Romário, gol! Chegou o Bragantino, pela esquerda, olhou, atirou para o gol e a batida do Mineiro, o Lincoln tentou e o goleiro foi lá, o Luiz Henrique para desviar, dar um tapa na bola. Aí o chute do Lincoln, o Mineiro passou ao seu lado, ele preferiu ele mesmo chutar aí. Pé direito. Começa aqui atrás o time do Braga. André Astorga, olha aí a ligação direta que a gente comentava. Agora deu certo. Com o Lincoln. Saiu o cruzamento, lá na grande área, Wesley teve a chance, é o Tarcílio Neto, hein? O Tarcílio Neto girou o goleiro. Tem o Jackson na marcação, Luiz Mário faz a defesa, Lincoln, domina Lincoln, tocou atrás, Diego Macedo faz a batida, ela gira. O gol de pênalti, marcado pelo Lincoln, o Anderson Conceição, bola com o Lincoln, bola com o Marcinho, ajeitou o Marcinho, perna esquerda, na trave! Dominou, limpou, fez o cruzamento, bola para o Lincoln, com o estilo ele domina, ajeita, para o Mineiro, para o Luiz Felipe, cabe o chute, bateu para o gol, Calaça soltou, vai atrás da bola o Lincoln. Chão Mineiro, vem Bragantino com o Marcinho, lançamento pro Luiz, dominou, enfiou um bolão pro Lincoln fazer o quarto, Calaça, voltou no Lincoln, Calaça de novo. Diego Macedo, chega bem ali o Lincoln, bateu forte, o Luiz Henrique tá batendo. Luiz Mário, Romarinho, Lincoln, domina Lincoln, ajeitou perna esquerda, pega firme o goleiro Andrei. É o Luiz Mário, levantando bola. Lincoln passou, bateu rasteiro, pegou Michel. Para ajudar, toca no Leandro Silva. Olha o Leandro aí dando de graça pro Léo Jaime. Bola pro Lincoln. Boa finta, foi pro chão, falta nele. Vice-campeão. Olha o Tarcílio Neto, já na área, bateu cruzado, Lincoln desvia e a bola vai agora pela linha de... ...pelo Luiz Carlos e por isso essa bola veio fraquinha para o goleiro Gilvan. Já faz o lançamento lá para o Lincoln. Gira para cima do zagueiro Maurício, vai levando, bom lance do Lincoln para o Luiz Mário na antecipação.